Farouk, para quem não conhece essa raça, uma raça francesa chamada Dog de Bordeaux. Hoje um filhote você paga de 6 a 10 mil reais. É um cachorro maravilhoso. Normalmente eles são braquicefálicos também, mas não tem muito problema de respiração. Alguns têm problema de dermatite, puro pelo ser enrugado. É um cão que normalmente também aqui cavuca muita água, então pode dar dermatite. É um cão extremamente dócil, brincalhão, e que também é um cão que serve muito para guarda. E o drive normalmente desse cachorro, ó, altíssimo, ó, ó, muito focado. Aqui, senta, tá vendo? Ó, garoto, cachorro muito focado, adora brincar. É uma raça muito gostosa de se ter. É um cão carinhoso, larga. É um cão que é carinhoso e extremamente protetor também, tá? Ele veio pra gente junto com o Rottweiler. Ficava ele e o Rottweiler junto. Ele nós não pusemos pra guarda. O Rott, que é o Scooby, nós pusemos pra guarda. Treinamos ele, pusemos pra guarda. E ele não. Nós estamos treinando. E estamos engordando ele, que ele chegou com muita dermatite. Estava bem mal cuidado. Chegou bem magro, ele tava pele e osso. E agora nós estamos engordando ele, treinando. E ele também vai estar disponível, tá? Pra quem quer uma raça diferente, pra quem gosta, ele vai estar disponível. É um cachorro fenomenal, ó, bem obediente, ó. Para pegar o drive de brinquedo, vocês viram que é bem alto. Drive de comida também, ó, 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 muito alto, ó. Aqui, ó, ó. Vira fácil. Obediência. Aí, ó. De pé, senta. É um cão gostoso de lidar. É um cão gostoso de abraçar. Isso. E uma das inconveniências, como todo cão molosso, é, dependendo, baba pra caramba também, tá? Essa raça é bem gostosa, ó. Mordida dele é bem forte, devagar. Mordida dele é bem forte. Se você não mandar devagar, ele vem e detona mesmo. Ainda mais porque ele é braquicefálico, então ele não consegue fazer isso aqui, ó. Ele faz assim. Então pega teu dedo junto. Só aqui, ó. Ai, que delícia, ó. Ó, ó, ó. Aí, ó. Ó. É uma raça bem diferente. Aqui no Brasil já não é tão comum se ver. E é uma raça brincalhona, ó. Aqui, ó. Ó. Aí, ó. Ó. Vamos, vamos, vamos. Aí, garoto, muito bem. Aí. Mesmo que ele esteja com um brinquedo, ó, posso enfiar a mão, tirar, segura, aí, ó, larga, segura, aí, tá? Senta, vem, aê, muito bom. Traz, isso. Cara, é, a única inconveniente é esse, ó. Baba. Um cão que baba também muito.
como dog alemão, como mastim napolitano, o dog de Bordeaux, como é um molosso, também baba um pouquinho. Mas é um cão gostoso de se ter, né? É um cão bem grande, bem forte. E um cão imponente. Fechou? Também quem tiver interesse, quiser vir conhecer, vale a pena. Né, Faruque? E a gente procura quando treina os cães, quando eu treino, principalmente esse que a gente treina para vender, para levar alegria para algumas casas que gostam de cães, a gente procura tentar não se apegar muito, logicamente, porque se a gente acaba criando um vínculo com o cão, eu acabo não vendendo. Porque aí você pega amor, carinho, aí não tem preço. Então a gente, por mais que a gente ame, eu tenho que separar bem. Aqui eu sou só o professor dele. E aí por isso que quando ele vai para uma casa, normalmente em uma, duas semanas, no máximo um mês, parece que o cão é teu de filhote. Ninguém acredita que você comprou ele adulto. Porque ele cria um vínculo fenomenal. Por quê? Você vai conviver diariamente com ele, vai tratar ele como um ser da família. E aqui eu tenho que tratar ele como um aluno. Eu não posso trazer ele muito para mim, porque senão, foi o que eu falei, eu crio vínculo e eu acabo não vendendo cachorro. Aí fica para mim. Com certeza. Tá bom? É isso aí. Né, Farucão? É isso aí. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Cantadeiros Canina.